Aqui, ó, também tô jogando dobrado aqui, ó. Joga aqui pra mim. Isso. Camisa a gente não pode nunca jogar no chão. O Renato, qualquer que seja o clube. O Renato é o melhor jogador. Respeitar. É o melhor do Corinthians. Respeitar. A camisa tem que ser respeitada. O Nível, a Ponte Preta, o Guarani, do São Paulo, essa do Corinthians, qualquer do Palmeiras. Eu já peguei camisa do Palmeiras aqui. Já ganhei camisa do Palmeiras e mostro aqui. Que essa aqui do Corinthians. Sabe quem que é? Um autógrafo é meu. Você tem que ir ao autógrafo do Renato Augusto. Fala lá que o Renato Augusto dá autógrafo pra você, viu, João? E aqui, ó. Aqui é o ídolo do João. É o Renato Augusto, irmão. 50 jogos. Baita jogador. Baita. Esse cara vai ser papai. Bota lá esse de novo lá. Aí, não deu certo, mas eu tenho certeza que vai jogar. Eu sou porra. O Renato fala que ele é o melhor jogador do elenco e o Paulinho teve problema. Só chegou de lesão e por isso vai passar a temporada toda, mas essa temporada não volta bem. É pra você, Paulinho, a lesão que atrapalhou ele. Pra mim tem que jogar de segundo atacante. Segundo jogador e será um jogador que vai acrescentar muito qualidade técnica no Paulinho, você quer falar comigo, você pode ligar pra mim. Tá na paz de Deus. Se eu fosse você, chegar pro cara e falar, cara, eu quero jogar de 8 e meio, quase 9. Encosta no meu verso. Você vai fazer, você faz mais gol que todos eles juntos. Você faz mais gol que o meu verso, mano. Se colocar o Paulinho de 8 e meio, você não tem a dúvida disso. Não tem a dúvida de que serve o Paulinho. De infiltração, não infiltração de campo, mesmo